Olá, minha gente, sejam todos bem-vindos à aula de hoje, Como Destravar um Código da Riqueza. E eu aprendi isso com a ajuda de uma bicicleta velha. É isso mesmo que vocês estão ouvindo. Eu me dei conta de todo um processo, como é que a gente trabalha, como é que resolve, como é que libera um código da riqueza para você acessar mais a sua prosperidade. Primeiro vamos entender uma coisa, por que que a prosperidade não acontece na sua vida? Já que Jesus disse, eu vim para que todos tenham vida e vida em abundância. E se você entrar em contato com qualquer área espiritual, com qualquer linha, seja religiosa ou não, você vai ver que se fala muito da prosperidade, da abundância. O universo é abundante. Se o universo é abundante, como é que tem tanta gente na escassez? E como é que a gente faz para não fazer parte desse número enorme de pessoas, mais de 98% da população mundial que vive na escassez? A melhor maneira de você ajudar um pobre é deixando de ser um deles. Quanto mais você enriquece, quanto mais você prospera, mais você pode ensinar outras pessoas, ajudar outras pessoas. Eu não estou falando de fazer por elas, não. Eu estou falando de mostrar o caminho, assim como eu estou fazendo com vocês. E nós vamos trabalhar esse código da riqueza que eu aprendi a partir de uma bicicleta velha. E você vai entender de que maneira eu vi o método Zenit agindo naquela situação. E a gente vendo de que maneira que nós podemos usar os quatro fundamentos, os quatro pilares do método Zenit, que é um método que acelera o poder da gratidão na sua vida, te ajudando a sair do lugar que você está para o lugar onde você precisa estar. Eu não estou falando o lugar onde você deve estar ou o lugar onde você gostaria de estar. Eu estou falando o lugar onde você precisa estar. Quando a gente começa a entrar em sintonia com o universo, entrar em fluxo com a prosperidade, entrar em fluxo com o universo, a gente começa a ter intuições, clarezas de coisas que você precisa fazer para que os resultados venham mais facilmente para a sua vida. Eu não estou falando só de resultado financeiro, eu estou falando de todo tipo de resultado. E o que que é o Zenit? Por que que essa palavra é tão poderosa e por que que eu criei um método utilizando essa terminologia? Eu vou compartilhar rapidinho aqui com vocês. Quem participou da jornada Vida Próspera já entendeu bem o que é esse método que leva você do lugar onde você está para onde você precisa estar. Primeiro vamos entender a palavra. Imagina que você está em qualquer ponto do planeta Terra e você imagina uma linha imaginária sendo traçada do topo da sua cabeça em direção ao céu, à abóbada celeste, aquele tampo que a gente vê do céu quando a gente olha para cima. Zenit é exatamente o ponto de ligação entre você e esse ponto aí da esfera celeste, do firmamento da abóbada celeste. Mas para que e que mais que significa isso, Márcia? Por que que você usa essa terminologia? Porque Zenit quer dizer o ponto ou grau mais elevado, o apogeu, a culminância. Como é que você faz para chegar no apogeu da sua vida, na culminância da sua vida, no ponto que você está mais próximo de Deus, do universo, do poder do universo? O método Zenit faz exatamente isso por você. De que maneira que o método Zenit faz isso? Ele acelera, potencializa os efeitos da gratidão na sua vida. E por que que a gratidão é tão poderosa? Porque ela é o caminho mais rápido para você vibrar na frequência correta. E quando você está vibrando na frequência correta, você consegue entrar em contato com os códigos da riqueza. Você consegue vibrar num nível mais alto de prosperidade e não no nível baixo de escassez. E o problema é que a maioria das pessoas acha que sabe praticar gratidão, mas está praticando da maneira errada. Sabe por quê? Ou está praticando gratidão de menos, achando que está praticando a gratidão, por exemplo, dizendo muito obrigado quando alguém faz alguma coisa por você e achando que isso é gratidão. O nome disso não é gratidão, é educação. Outra distorção é você ir na igreja toda semana e agradecer e achar que isso é gratidão. Não, isso é oração, é louvor. E muitas vezes essa oração nem está focada no louvor, está focada no pedido, na lamúria, na lamentação. E aí você está vibrando na frequência errada e atraindo mais coisas erradas para sua vida.
Por outro lado, tem gente que ouviu falar que a gratidão era poderosa, maravilhosa, que agora tudo tinha que ser gratidão, agora tudo é só good vibes, agora é só namastê, agora é só sou grato, gratidão, gratidão, e virarmos gratos chatos ou chat gratos, tanto faz, que você não aguenta mais, porque fica dizendo que tudo é gratidão. E essas pessoas entenderam de maneira errônea o conceito da gratidão. Entenderam que agora a gente não pode mais sentir medo, não pode sentir tristeza, não pode sentir angústia, não pode sentir raiva, não pode sentir frustração. Tá errado. Não é assim que a banda toca. Se Deus nos fez com a capacidade de ter todas essas emoções, é porque todas elas são úteis. A gente não pode ficar refém de alguma emoção. Até excesso de amor é problema. Quanta gente que vive relação abusiva porque sofre de excesso de amor. Até excesso de alegria é problema, porque você não entra em contato com os seus problemas e está sempre com piriquiqui, kkk, com piadinha. Então, todas as emoções são necessárias. A gente só não pode virar refém. Quando a gente começa a achar que tudo tem que virar gratidão, na verdade, a gente está gerando um outro problema que a maioria das pessoas não fazia ideia que era capaz de acontecer, que é a positividade tóxica. Tudo eu tenho que ser positiva, tudo eu tenho que ser otimista, tudo é gratidão. Não posso ter mais nenhuma emoção possível. Aí o que que você está fazendo com as suas emoções? Você está empurrando para debaixo do tapete e você está adoecendo, e isso está errado também. Agora, quais são os benefícios? Quando você aprende a utilizar a gratidão da maneira correta, e nós vamos fazer um exercício poderoso hoje, onde eu vou te mostrar como é que eu identifiquei um código da riqueza a partir de uma bicicleta velha, o que que isso teve a ver com a minha vida e o que que isso pode ter a ver com a sua vida. E a gente vai fazer um exercício prático para desbloquear esse código da riqueza e já começar a acionar a prosperidade através do método Zenith, através de você poder utilizar os benefícios da gratidão aplicada da maneira certa com o método Zenith. Quais são os benefícios? Você começa a vibrar na frequência correta e aí você tem a lei da atração trabalhando a seu favor e não contra você. Você consegue trabalhar sua base emocional e hoje, com esse código da riqueza que eu vou liberar para vocês, que eu aprendi com uma bicicleta velha, nós vamos trabalhar exatamente a base emocional. Você vai resolver seus problemas de merecimento para abrir as portas do teu coração para receber as bênçãos que o universo tem para você. Quando você pratica a gratidão da maneira certa com o método Zenith, você aceita Deus como sócio. Você trabalha em corresponsabilidade com ele. Ele faz a parte dele e você faz a sua. E quando você aplica da maneira certa, você é levado do lugar onde você está para onde você precisa estar. Trabalhando o seu mindset, reprogramando a sua mente da maneira correta. Como é que é esse negócio de sair de onde está para ir para o lugar onde precisa estar? Simples. Nós não temos clareza de tudo que a gente pode alcançar na nossa vida. Nós não temos clareza de todos os benefícios que nós podemos ter na vida. A gente não tem clareza dos planos do universo para nós, do quanto aplicando os nossos dons nós conseguimos coisas maravilhosas no universo e a gente subutiliza o nosso poder. E por isso os nossos resultados são muito abaixo do que a gente poderia. Então, o que que acontece quando você começa a trabalhar para sair do lugar onde você está para o lugar onde você precisa estar? Por que que isso é importante? Primeiro, porque a gente não sabe onde a gente precisa estar. Muitas vezes o nosso conhecimento, a nossa sabedoria é limitada e os nossos passos acabam sendo menores do que poderiam. Segundo, a gente tem dificuldade para descobrir e viver o nosso propósito de vida. Você não vai para o lugar onde você precisa estar porque você não sabe que lugar é esse. Você não sabe o seu propósito e você fica rodando em círculo. Terceiro, provavelmente, por maiores que sejam seus sonhos, por mais que você queira coisas maravilhosas na sua vida, o que você deseja para sua vida é infinitamente menor do que o que Deus pode te dar se você viver em plenitude. Então a gente precisa se abrir, porque Deus é um sócio muito poderoso. Outra coisa, você não está utilizando todo o potencial que Deus te deu. E quando você utiliza o método Zenith, você aumenta esse potencial. Jesus disse: Eu vim para que todos tenham vida e vida em abundância. E a gente acaba não fazendo isso. Se Deus é seu sócio, você expande as suas possibilidades. A vida fica muito mais próspera, muito mais frutífera, com muito mais resultado, porque Deus vai soprando para você qual é o caminho que você deve seguir.
Então, quais são os quatro fundamentos do método Zenit? Construção da base emocional, ativação da lei da atração, mudança da sua programação mental, do seu mindset e corresponsabilidade. Você faz a sua parte e Deus faz a dele. Bom, cada vez eu tenho me aberto mais para que Deus aja através de mim, para que eu possa estar no lugar onde eu preciso estar. A minha vida hoje está muito diferente do que estava há 20 anos atrás, quando eu pedi demissão da Caixa Econômica Federal. Lá eu sabia que eu tinha que seguir adiante, mas eu não imaginava que os planos que o universo tinha para mim incluía poder ajudar 1 milhão de pessoas como eu ajudo hoje. Então, sim, o lugar onde eu precisava estar era muito maior do que aquele que eu podia sonhar nos meus melhores sonhos. E eu tenho certeza que o lugar que eu preciso estar daqui a 10 anos é ainda muito maior do que o lugar que eu estou hoje. Bom, essa semana, do nada, assim, a gente estava procurando eu e meu marido algum lugar, e aí a gente lembrou desse hotel fazenda que fica em Gaspar e resolvemos dar uma olhada para ver se tinha data. E eram 2 dias só, mas Gaspar fica aqui pertinho de Floripa, e a gente falou: vamos até lá? Vamos, do nada, minha gente. A gente decidiu de um dia para o outro. Decidiu no domingo, na segunda-feira já estava lá, porque é 1 hora de viagem, e resolvemos ir. E por que que eu fui? Porque deu vontade de ir, porque a gente viu aquela promoção no site e fomos. Só que quando nós chegamos lá, eu encontrei muitos alunos meus que vieram falar comigo, dizer que a vida deles já foi muito transformada, porque fizeram meus treinamentos e que tudo estava fluindo muito bem. E uma dessas pessoas foi o pastor Caio Rezende. Ele veio falar comigo, disse que eu já tinha ajudado muito ele, que ele tinha aprendido sobre gratidão comigo e que estava ensinando todos os seguidores dele, os fiéis dele na igreja dele e que era muito grato por isso. Bom, esse foi o primeiro contato. Aí naquele dia, à noite, ele veio falar com a gente depois do jantar e começou a conversar. Conversa vai, conversa vem, mais de 1 hora de conversa e de repente ficou muito claro para mim que o pastor Caio precisa seguir a carreira de palestrante, fazendo conteúdos no YouTube. Deixar de ser pastor? Não. Ampliar as possibilidades, porque hoje ele só ajuda quem vai na igreja dele. E se ele começar a ensinar pela internet, como eu faço, por exemplo, ele vai poder ajudar muito mais gente. Ele se sentiu profundamente tocado, ele teve clareza que ele tem uma missão e a essas alturas ele já deve ter começado a caminhada. Eu não sei o que que me levou para aquele hotel, mas eu não tenho dúvida que um dos motivos foi poder tocar o coração do pastor Caio, que por sua vez agora vai ajudar muita gente. Eu precisava estar lá, você está entendendo? Eu precisava estar lá. Eu tinha uma missão a cumprir lá e eu deixei o fluxo do universo me levar e isso aconteceu. Eu ganhei alguma coisa com isso? Ganhei. Eu fiz uma live de lá, por exemplo, e muita gente se inscreveu no meu treinamento, começou a ser meu aluno, ou seja, eu também fui ajudada. Você faz a sua parte, Deus faz a dele e as coisas acontecem de maneira muito intensa. Acontece que, enquanto eu estava lá no hotel, tem muitas atividades, andar de cavalo, andar de pedalinho, andar de bicicleta e várias outras coisas. Quando eu estava caminhando em volta de um lago bem bonito que tem lá, eu vi um pai passar com a filha de triciclo. Todo mundo sabe o que é um triciclo? Lembra ainda o que é um triciclo? É uma bicicleta que tem, no lugar dela ter, 2 rodas, ela tem 3 rodas. Todo mundo já deve ter visto um triciclo em algum momento da vida, né? E eu vi aquele pai passar com um triciclo e já faz um tempo que eu tô desejando comprar um triciclo para mim. Eu sei que é esquisito, não é aqueles de criança, tá, gente? Existe triciclo de adulto, depois você pode olhar na internet. Por que que eu tive essa vontade? Tem uma vizinha do meu prédio aqui na praia que ela tem um triciclo desse que está estacionado na garagem, na frente do meu carro. Toda vez que a gente estaciona, que vai entrar no elevador, eu passo pelo triciclo dela. E aí me deu vontade de ter um triciclo. Quando eu vi que tinha um triciclo lá no hotel, eu resolvi pegar o triciclo para dar uma volta em volta do lago. A grande pergunta é: por que é que eu decidi andar de triciclo e não de bicicleta? E aí, para você entender esse código da riqueza, eu vou ter que fazer uma confissão. Afinal, a gente já tem tempo de relacionamento, de proximidade, de intimidade. Eu não aprendi a andar de bicicleta. Eu não sei andar de bicicleta. Acredite você ou não, eu não sei andar de bicicleta. Sei andar até de patins, mas de bicicleta eu não sei. Eu não sei se eu sou o último ser humano no mundo que não sabe andar de bicicleta ou se tem mais alguém
que não sabe também. Eu sou a única. Conta para mim aí no chat se eu sou o único ser humano no mundo que não sabe andar de bicicleta, porque eu não conheço mais ninguém que não sabe. Meus filhos sabem, meu marido sabe, todo mundo que eu conheço, meus amigos sabem, e eu tenho que admitir que eu não sei. A Lúcia está dizendo que ela não sabe, que ela não tem triciclo, mas o vizinho tem e ela sabe o que que é. Gente, a Rita de Cássia falou, eu também não sei. Rita, então pelo menos dois seres humanos na face da Terra não sabem andar de bicicleta, eu e você. Será que tem alguém pela frente? Olha, a Célia também não sabe. Ivoniza também não sabe. Nadir também não sabe. Naura também não sabe. Iranísia também não sabe. Meu Deus do céu! Olha, gente, é incrível, né? Às vezes a gente não fala sobre coisas nossas, porque tem até vergonha, que vergonha admitir que não sei andar de bicicleta. E aí, olha a quantidade de gente que está escrevendo no chat, eu também não sei. Nossa, vamos montar uma tribo das pessoas que andam de triciclo, a tribo do triciclo, vai ser legal, né? Muito legal. Então vamos lá. E aí, eu fiquei me perguntando, em cima do triciclo, o que que isso tem a ver com o código da riqueza? Vocês já vão entender. Eu fiquei me perguntando, lá em cima do triciclo, por que é que eu não aprendi a andar de bicicleta? A primeira resposta meio lógica pode ser porque eu fui cria de apartamento. Eu morei a vida inteira em apartamento, então eu não tinha muita oportunidade de andar de bicicleta. A segunda resposta provável é: eu nunca tive bicicleta, eu tive triciclo quando eu tinha 2, 3, 4, 5 aninhos de idade. Mas eu nunca tive bicicleta, então talvez isso é mais um motivo. Mas acontece que, quando eu comecei a pensar sobre isso e conversar com o meu marido, e quando a gente conversa com alguém, a gente pensa alto, eu falei: meu Deus, mas ninguém teve tanto contato com bicicleta na vida quanto eu. Do que eu estou falando, gente? Eu olhava para uma bicicleta todos os dias, durante toda a minha vida, no mínimo até os 15 anos de idade. Do dia que eu nasci até os 15 anos de idade, eu olhava para uma bicicleta de adulto, não de criança, de adulto, todos os dias. Eu vou repetir, todos os dias, o tempo todo. Sabe por quê? Porque essa bicicleta ficava estacionada no corredor do meu apartamento, a maior parte do tempo. Imagine um apartamento pequeno, que era onde eu morava na infância, né, em Santos, um apartamento pequeno, que o tamanho do corredor era praticamente o tamanho da bicicleta, sobrava um pedacinho. E a bicicleta ficava naquele corredor. Então, para ir para o quarto, a gente passava pela bicicleta, para ir para o banheiro, passava pela bicicleta. Às vezes eu subia nela e dava uma pedaladinha, dava para dar uma rodada ali na bicicleta, porque já encostava na parede. Era isso. Mas então eu tive muito contato com bicicleta. E por que que tinha uma bicicleta ali dentro? Porque esse era um meio de locomoção que meu pai usava todos os dias para ir para o emprego dele, que era nas docas de Santos. Santos, a gente morava, para quem é de Santos, ali no Almirante Tamandaré, ali perto do Canal 5. Meu pai ia para as docas e todo dia ia de bicicleta, ia e voltava de bicicleta. Naquela época eu era criança, eu achava isso normal. Ele ia de bicicleta e eu nunca me perguntei por que que ele fazia isso. Na verdade, eu vou te dizer que a bicicleta não ficou a vida inteira no corredor. Teve uma época que ela ficava lá embaixo na garagem, meu pai colocava um cadeado e ela ficava amarrada num pilar na garagem. Até que teve um dia que roubaram a bicicleta do meu pai. E essa foi uma das poucas vezes na vida que eu vi meu pai chorar. Ele chorava como criança. E eu sabia que aquilo devia ter sido muito sério a bicicleta dele ser roubada, mas eu não entendi o porquê. Gente, a bicicleta do meu pai era o meio de locomoção que ele precisava para ir trabalhar. Ele não ia de bicicleta porque ele queria fazer exercício. Ele não ia de bicicleta porque ele queria emagrecer. Ele não ia de bicicleta porque ele queria apanhar ar puro. Ele ia de bicicleta porque era isso que o que ele ganhava como salário permitia, de tal forma que a gente pudesse ter uma vida tranquila, de tal forma que nos natais eu pudesse ganhar o brinquedo da Estrela. Na minha época era Estrela que produzia os melhores brinquedos, eu nem sei se tinha outras indústrias que produziam na época. Sempre tinha o lançamento da boneca da Estrela do final do ano e eu sempre ganhava essa boneca no Natal. Porque meu pai ia de bicicleta todos os dias para o serviço. Ele precisava subir com a bicicleta, imagina uma bicicleta de adulto, e não era levinha como as que tem hoje, era muito mais pesada. Ele tinha que subir as escadas, colocar a bicicleta no corredor
todo dia para ir para o trabalho. Uma das vezes ele desequilibrou, meu pai tinha um problema na perna, ele teve paralisia infantil, então ele não tinha o calcanhar formado direito, ele usava um sapato especial, mancava, andava com dificuldade. E uma das vezes, descendo com a bicicleta nas costas, ele rolou a escada abaixo com a bicicleta, quebrou um dos dedos, rompeu o tendão, rompeu o dedo, foi muito sério, quase perdeu o dedo indo para o trabalho de bicicleta. Então, minha gente, de repente eu me dei conta, lá no Fazenda Parque Hotel, um hotel super legal, um hotel que hoje eu posso ir, porque hoje eu tenho uma vida próspera, porque a diária na promoção é R$ 1.000 a diária, quando não está na promoção é mais ainda. De repente eu me dei conta, em cima de um triciclo velho, porque aquele triciclo lá do Fazenda Parque Hotel estava caindo aos pedaços, todo enferrujado, em cima de um triciclo velho, eu me dei conta de por que eu não aprendi a andar de bicicleta. Bicicleta, de alguma maneira, ficou associado para mim como o sacrifício que meu pai precisava fazer todos os dias para chegar no serviço, a dificuldade que ele tinha mesmo com aquela perna, com paralisia, mesmo com tudo que ele sofreu ao longo da vida, era a maneira que ele tinha de chegar no serviço e garantir o ganha-pão da família. Meu pai, eu nunca vi meu pai pegar ônibus para ir para o trabalho, táxi, nem pensar, porque isso não fazia parte da nossa vida. E aí eu associei, pobreza com bicicleta, logo, por que é que eu vou aprender a andar num negócio desse? E aí, o que que isso tem a ver com o código da riqueza que a gente vai, trabalhar hoje? Significa que quem anda de bicicleta é pobre? Não, gente. Hoje tem bicicletas caríssimas e as pessoas andam de bicicleta porque faz bem para a saúde, mas na minha cabeça ficou associado à pobreza. E isso significa que havia um episódio específico que tinha me dito que ganhar a vida é duro, é difícil, você tem que batalhar muito, você tem que se esforçar, você corre o risco de cair de uma escada, você corre o risco de se machucar, você tem que fazer coisas além dos limites razoáveis para que você consiga ter resultados satisfatórios. Eu aprendi isso. Eu associei um episódio específico do meu pai indo de bicicleta para o serviço todo dia com a vida é dura, a vida é difícil e o dinheiro não vem fácil. E por muito tempo eu vibrei na escassez. E por muito tempo eu consegui as coisas na minha vida lutando muito, sempre muito difícil, sempre muito batalhado. Eu passei dificuldade financeira, eu fiquei endividada, eu passei fome? Não, eu vou mentir para vocês se eu disser que eu fiz isso. Eu consegui ter o mínimo para viver como classe média baixa desde muito cedo. Eu sempre fui muito estudiosa, aí passei no concurso da Caixa Econômica Federal e aí comecei a trabalhar na Caixa, mas era aquela vida do salário contadinho, sempre trabalhando muito, sempre batalhando muito, sempre matando um leão por dia. Por quê? Porque um episódio específico, que era ver meu pai andando naquela bicicleta todos os dias, com sacrifício, para ir para o trabalho, com a perna daquele jeito, tendo que subir aquelas escadas, deixando a bicicleta no corredor do nosso apartamento, isso me deixou a leitura de que ganhar dinheiro é duro, é pesado, é difícil e é complicado. E a grande pergunta para vocês é: qual foi o episódio específico, ou os episódios, às vezes é mais de um, que talvez não tenha a ver com uma bicicleta velha, mas tenha a ver com alguma coisa que aconteceu na sua infância, na sua adolescência, na sua juventude e que te deixou a crença limitante, o sabotador, de que é muito difícil ganhar dinheiro, que é muito complicado ter prosperidade, que tem que matar um leão por dia, que as coisas não engrenam de jeito nenhum. Você está entendendo o que eu quero dizer? Qual é a tua bicicleta velha? Qual é o episódio específico que aconteceu com você e que te condicionou a ter uma vida pequena e você nem se deu conta disso? Então vamos lá. Como é que acontecem os condicionamentos? Como é que a gente condiciona a nossa mente na pobreza? Por três influências: programação verbal, você ouviu teu pai e tua mãe repetirem tantas coisas em matéria de pobreza que você acreditou e começou a praticar. Exemplos, eles te deram exemplos que limitaram a tua vida de alguma maneira e você seguiu.
ou episódios específicos, que foi o caso da bicicleta do meu pai. Foi um episódio específico. Então vamos falar hoje especificamente sobre os episódios específicos. O que que acontece? O que que afetou você pontualmente? Para você ter uma ideia, as estatísticas mostram que a causa mais frequente dos divórcios é o dinheiro. E é assim, ó. Por que que isso acontece? Porque teve episódios específicos que cada um dos lados do casal viveu lá na infância, na adolescência, ficaram com arquivos ligados à riqueza que entram em conflito na hora que eles casam e por isso isso gera problemas. O principal motivo das brigas não é o dinheiro em si, mas o conflito do modelo de dinheiro. Você está entendendo? Existe um conflito do modelo de dinheiro e por isso a vida dessas pessoas não vai para frente. Nós vamos fazer um exercício juntos agora de mudança de episódio específico. Eu preciso que você tenha papel e caneta na mão, enquanto eu tomo uma aguinha, vai pegando papel e caneta. E além desse exercício que a gente vai fazer agora, no final a gente vai fazer mais um de uma frase poderosa que eu vou te ensinar para você começar a reprogramar a tua mente. Para você destravar o código da riqueza e se livrar de episódios específicos que podem estar bloqueando a sua vida. Papel e caneta, então. Todo mundo já pegou? Todo mundo pronto? Ó, a Wanda está dizendo: acho que foi minha mãe sempre dizer que todo rico é ladrão. Ninguém fica rico com trabalho honesto. Todo rico enganou alguém. Olha o quanto, no caso da Wanda, o que pegou foi a programação verbal, o quanto ela foi programada para ser pobre. Mas eu imagino que vários de vocês, ó, a Maria foi humilhada na adolescência e juventude porque não tinha condição de andar bem vestida. O que que pode começar a acontecer com a Maria? Ela gastar além do que ela deveria, ela nunca conseguia economizar, nunca conseguia aplicar o dinheiro para o dinheiro trabalhar para ela, porque ela tem que comprar sempre todas as roupas mais poderosas do mundo para mostrar que não é mais aquela adolescente pobre. E aí, enquanto ela torrar todo o dinheiro dela em roupas, ela nunca vai conseguir mudar o padrão de vida dela. Vocês estão entendendo? Então, o episódio específico de ter sido humilhada lá na infância pode estar gerando nela um gasto desnecessário com roupas, porque ela só se sente alguém quando compra roupa. Olha como isso é perigoso. E por isso a gente precisa mudar esse padrão. Todo mundo pronto, então? Então vamos lá, vou compartilhar com vocês os meus slides novamente para a gente fazer o exercício de mudança de episódios específicos. Eu vou querer que você responda aí o seguinte. Primeira fase para mudança de episódio específico é a conscientização. Pense num episódio emocional específico a respeito do dinheiro que você tenha vivido na infância. Então, eu, por exemplo, foi essa questão da bicicleta do meu pai, que meu pai precisava da bicicleta para ir trabalhar sempre, sofrendo vida dura, vida complicada. Vocês já deram esse exemplo, por exemplo, de não tinha roupa para me arrumar bem, me sentia menosprezada e humilhada, então agora quero comprar todas as roupas do mundo. Procura se conscientizar de algum episódio específico que tenha acontecido na sua vida e que possa ter deixado uma marca que sabotou a tua prosperidade. Gente, isso é tão profundo, isso fica tão lá no subconsciente, que eu só descobri esse episódio da bicicleta ontem, quer dizer, anteontem, quando eu estava andando de bicicleta lá no hotel. Nunca tinha caído essa ficha para mim. Ah, Márcia, mas quer dizer que você ainda não saiu da pobreza? Claro que já saí. Saí porque trabalhei várias outras coisas. Mas pode ter certeza que agora que me caiu essa ficha da bicicleta, mais um salto eu vou dar. Por quê? Porque eu vou limpar esse episódio específico que eu acabei de descobrir. Então, pode ter certeza que tem coisas no subconsciente de vocês, tem episódios específicos que ainda não veio à tona e que estão aí. Então, é legal, ó, França está dizendo não ter dinheiro para comprar comida. Sabe o que acontece com uma pessoa dessa? Começa a comprar além do necessário, a fazer estoque dentro de casa e joga um monte de comida fora porque passa da validade. Tem sempre a sensação de que vai faltar. Tem sempre a sensação de que tem que se abastecer em excesso, compra além do necessário e aí acaba jogando fruta fora, verdura fora, mercadoria vencida fora, porque tem aquela coisa, aquele episódio específico de ter sentido fome e aí isso acabou travando você. Tá claro isso para vocês, gente? Então, vamos lá. Vamos ver
Que episódio específico é esse que pode estar sabotando você nesse momento? Primeiro passo, então, é se conscientizar dele. Segundo passo, entendimento. Escreva sobre como esse episódio pode ter afetado sua vida financeira atual. Vocês até já estão escrevendo aí. De que maneira que esse episódio que aconteceu lá fora pode ter afetado sua vida financeira? No meu caso, então, eu por muito tempo eu tive que lutar muito para o dinheiro vir para minha vida, porque eu aprendi com meu pai que para ganhar dinheiro você tem que pôr uma bicicleta nas costas, descer uma escada com dificuldade, pedalar até o seu serviço, na volta a mesma coisa, trazer a bicicleta para cima, porque se deixar lá embaixo alguém vai te roubar e você precisa da bicicleta porque não vai ter dinheiro para comprar outra. A vida é dura. Eu fiquei com esse entendimento e fiquei muito tempo travada. Eu não sabia que tinha a ver com a bicicleta, mas eu fiquei com a leitura de que a vida é dura e que tem que matar um leão por dia. Qual foi o episódio específico que gerou isso e de que maneira isso afetou a sua vida? Terceira etapa para mudar isso: dissociação. Você consegue perceber que pode ser diferente agora? Então, assim, vou dar o meu exemplo ainda. Hoje, meu pai já faleceu. Hoje eu não preciso pegar uma bicicleta para ir para o meu trabalho. Eu posso fazer isso no meu carro. Às vezes, o meu trabalho em outra cidade, em outro estado, eu pego o avião para fazer isso. Eu não preciso pegar uma bicicleta para ir para o meu trabalho. Eu poderia, se desse vontade, porque quero apanhar puro, porque quero fazer exercício físico. Poderia, provavelmente seria um triciclo, porque a bicicleta, como eu já contei para vocês, eu não aprendi. Eu poderia fazer isso? Poderia, inclusive, estou pedindo para o meu marido me dar um triciclo de presente para eu poder passear de triciclo. Mas eu já desassociei o estímulo bicicleta de vida dura para ganhar a vida. Então, a pergunta é, que eu quero que você se faça agora: você consegue perceber que você pode ser diferente agora? Que a sua vida pode ser diferente agora, que você não precisa repetir o mesmo modelo do seu pai, da sua mãe, ou da sua infância pobre, ou dos momentos difíceis que você viveu. Diz para mim, você consegue perceber que pode ser diferente agora? Escreva sim, com letra maiúscula no chat, porque e diga sim em voz alta. Você consegue perceber que pode ser diferente agora? Diga sim, porque tua mente tem que entender que você não tem que repetir essa história de miséria que você viveu lá atrás ou que sua família viveu lá atrás. Quarta etapa para mudar um episódio específico: recondicionamento. Nós vamos fazer uma declaração, nós vamos falar uma nova frase que vai substituir esses arquivos de pobreza e vamos substituir por um código da riqueza. Você vai substituir um arquivo velho por um arquivo novo. E nós vamos encerrar nossa aula falando esse código. Mas as pessoas que eu chamei para a aula de hoje, eu falei que eu ia ensinar um código da riqueza para desbloquear. No caso, eu não citei que eram episódios específicos, mas agora você já sabe que é. No meu caso, foi a bicicleta velha. No seu, pode ter sido não ter tido as roupas, pode ter sido briga dos pais por causa de dinheiro, pode ter sido não ter tido comida, pode ter sido várias outras coisas. Cada um de vocês falou algumas coisas no chat. E esse exercício que a gente acabou de fazer e vai fazer a última etapa é exatamente para liberar um código da riqueza no lugar do velho código do episódio específico que estava te bloqueando. E eu prometi também que eu daria um presente. E o presente é o seguinte: semana passada, a maioria de vocês participaram da jornada Vida Próspera. Eu dei 5 aulas completamente gratuitas, depois dei uma sexta aula bônus completamente gratuitas para você começar a trabalhar a sua prosperidade. E aí eu abri inscrições para o meu curso A Gratidão Transforma Sua Vida Financeira, versão 2.0. Por que 2.0? Porque esse curso já existia até alguns meses atrás, desde 2016. Acontece que ele trabalhava fortemente um pilar do método Zenit, que era a base emocional. E aí ele agora foi todo reformulado, agora são 33 exercícios e não mais 11 exercícios como era antes. E agora a gente trabalha os 4 pilares do método Zenit com a versão 2.0: construção da base emocional,
ativação da lei da atração, mudança de mindset para um mindset milionário e corresponsabilidade. Você aprende a deixar Deus fazer a parte dele e você faz a sua. E o método está muito poderoso e a gratidão transforma a sua vida financeira, está muito poderosa. Qual que é o valor desse curso? Quanto ele custa? 12 de R$ 199,70. Mas para quem participou da Jornada Vida Próspera, eu dei R$ 1.000 de desconto. E essas pessoas não pagaram 12 de R$ 199,70. Pagaram 12 de R$ 99,70. Só que teve gente que acompanhou a jornada e não entrou por algum motivo. Ou porque o cartão ainda não tinha virado a data, ou porque ficou inseguro, ou porque achou que talvez não fosse para você, ou porque achou que talvez não desse o resultado que precisava dar. E aí eu resolvi fazer uma loucura. Eu resolvi abrir para que quem quiser participar da Gratidão Transforma Sua Vida Financeira vai poder participar durante 12 dias, totalmente gratuito, sem pagar nenhum centavo. Você vai ter 12 dias de acesso à Gratidão Transforma Sua Vida Financeira, a todo o conteúdo, inclusive o nosso grupo do Telegram. Os alunos dessa turma são maravilhosos, são pessoas super do bem, são pessoas que têm um mindset maravilhoso. Vários já foram meus alunos do coach da gratidão, do coach palestrante, da Gratidão Transforma Sua Saúde. São alunos que já estão na caminhada para virarem guardiões Zenit, que já são guardiões da gratidão. E eles já estão lá dentro fazendo acontecer, e por algum motivo você não está lá. E talvez seja por alguma insegurança, talvez seja por achar que de repente não é para você. Então eu decidi fazer isso. Por 12 dias você tem acesso a tudo gratuitamente. Depois você decide se você quer continuar ou não. O que que eu estou falando? O que que você vai ter acesso gratuito? A todo o curso online, a gratidão transforma sua vida financeira. É uma oportunidade especial. Você vai acessar hoje o programa durante 12 dias gratuitamente. Não vamos fazer nenhuma cobrança no seu cartão durante esses 12 dias. Se você achar que não é para você, durante esses 12 dias você cancela e não vai ser cobrado um único centavo. Se você quiser continuar na nossa família da Gratidão Transforma Sua Vida Financeira, aí sim você vai concluir a sua inscrição e vai ser muito bem-vindo entre nós. O que que a gente vai fazer nessa experiência online? Na primeira parte, os fundamentos. Na segunda parte, uma jornada de 33 dias com um exercício por dia para trabalhar os quatro pilares do método Zenit para você conseguir trabalhar a sua base emocional, ativar a lei da atração, reprogramar a tua mente tendo um mindset milionário e assumir a corresponsabilidade, virar sócio de Deus, ele faz a parte dele, você faz a sua. Além disso, além de ter acesso a todo o treinamento gratuitamente hoje, você vai ganhar alguns presentes. Que presentes são esses? O workshop do meu amigo Pedro Quintanilha te ensinando a montar um negócio digital. Depois da pandemia, a gente ou está no mundo online ou a gente não existe. Além disso, você vai aprender com Leandro Percário, que é a maior autoridade de TFT do Brasil, os três pilares interiores do sucesso. Você vai ter acesso às 17 lições para ter uma mente milionária que eu preparei para você. É baseado no livro Segredo da Mente Milionária. Você vai ter acesso ao grupo do Facebook, que apenas os alunos têm acesso. Você vai ter acesso ao grupo do Telegram, que apenas os alunos têm acesso. Tudo isso, você vai ter acesso a toda a gravação também da Jornada Vida Próspera. Todo o curso online com os 33 exercícios. Se você somar tudo isso, daria R$ 6.560, mas eu não vou fazer isso. Os meus alunos vão pagar por esse treinamento R$ 1.997 ou 12 de R$ 199,70, mas os alunos que entraram na turma não pagaram isso, pagaram 12 de R$ 99,70 e você, durante 12 dias, não vai pagar um único centavo. E você começa a sua caminhada para ser guardião Zenit. Com o primeiro curso da gratidão, você vira guardião júnior, depois guardião pleno, guardião sênior, guardião master, guardião especialista, guardião Zenit.
Todos os guardiões júniores ganham o nosso chaveiro dourado para você poder pendurar do outro lado do chaveiro o que você vai materializar na sua vida. Com a gratidão, transforma a sua vida financeira. Com essa caminhada como guardião Zenit, talvez teu carro zero, tua casa, não sei o que você vai pendurar do outro lado, é a chave do que você vai conquistar. E quando você chegar a ser guardião Zenit, você ganha placa em homenagem a você ser um guardião Zenit que está transformando a sua vida, dos seus familiares e do mundo à sua volta. Não tem pegadinha, é gratuito mesmo. O que que você vai fazer? A minha equipe vai colocar o link aqui nos comentários. Você vai clicar no link e vai abrir a página de inscrição. Você vai preencher todos os teus dados. Você precisa ter cartão de crédito para a Hotmart poder liberar o teu acesso. Ai, Márcia, mas por que isso é gratuito? Porque a Hotmart precisa te reconhecer como alguém que realmente está fazendo o treinamento. Para ela liberar o teu login, a teu link de acesso, você precisa passar os dados do seu cartão. Mas você pode ficar absolutamente tranquilo, ali está o valor, R$ 12,99,70, e aí está escrito gratuito por 12 dias. Você vai clicar, vai aparecer, na mesma hora já sai no teu extrato, você vai ver que está escrito zero, e durante 12 dias não vai ser cobrado um único centavo de você. Nesses 12 dias você vai ter tempo para decidir: quero ficar nessa família da gratidão, transforma sua vida financeira? O dinheiro está materializando? Está vindo para mim? Eu estou mudando os meus arquivos de riqueza? Eu estou conseguindo acionar a lei da atração? Eu estou mudando a minha base emocional? Eu estou mudando meu mindset para um mindset milionário? Eu estou aprendendo a ser corresponsável, fazer minha parte e Deus fazendo a dele? Para prosperidade sorrir para mim, você vai ter tempo suficiente para dizer: uau, esse negócio funciona mesmo, sim, eu vou ficar. Durante esses 12 dias, se você concluir que não é para você, é só cancelar, que não vai ser cobrado um único centavo. E quem não tem cartão de crédito, Márcia Luz? Infelizmente, quem não tem cartão de crédito, eu não consigo liberar esses 12 dias de acesso gratuito. Mas eu vou fazer uma outra coisa por você. Quem não tem cartão de crédito vai poder fazer o seguinte: você vai poder pagar no boleto, a gente vai parcelar em várias vezes para você dar conta de participar. Mas eu paguei e quem tem cartão não pagou. Não tem problema nenhum. Como você tem garantia, se nesse período você não gostar do treinamento, você só perde o dinheiro de volta, eu devolvo todo o teu dinheiro e você não vai pagar um centavo por tudo que você já viu e aprendeu. A turma que já entrou: poxa, Márcia, a gente não ganhou esses 12 dias gratuitos e esse pessoal de agora ganhou. Fiquem tranquilos. Estou dando 12 dias a mais para vocês não poderem dizer que quem está entrando hoje vai ter mais tempo de acesso ao treinamento do que vocês. Então, estou liberando para quem entrou semana passada, que já pagou tudo direitinho. Você tem acesso a mais 12 dias para você realmente poder aproveitar cada minuto dessa experiência maravilhosa. Minha gente, não tem nem que pensar. Eu estou te dando a oportunidade de olhar o treinamento por dentro. Acontecem coisas muito poderosas. Você precisa trabalhar seus episódios específicos. E trabalhar sozinho é muito difícil. Eu te ensinei hoje as quatro etapas. Nós vamos fazer a etapa final, que é a etapa da declaração que você vai começar a repetir. Mas isso vai trabalhar um aspecto seu. E todos os outros, e todas as coisas que você precisa limpar e trabalhar, quem é que vai te ajudar? Eu estou disposta a te ajudar, nem pensa. Passa o teu cartão, aproveita, R$ 0, você vai ver, pode passar, você vai ver aparecer aí R$ 0 durante esses 12 dias. Se você cancelar dentro dos 12 dias, não vai ser cobrado nada. Mas sabe o que que eu acho? Que você não vai cancelar. Porque vai materializar tanta coisa boa na sua vida, vai vir tanta prosperidade, vai vir tanto resultado que você vai dizer: só se eu for louca de cancelar e perder a oportunidade de transformar de vez a minha vida financeira para um patamar muito melhor. Você está entendendo? Bom, quem precisa entrar pelo boleto, então? Você vai mandar um WhatsApp, anota aí o número: 489-9133. 6518, vou repetir, 489-9133-6518.
6518. Manda um WhatsApp dizendo: quero entrar na turma Gratidão Transforma Sua Vida Financeira. Quantas vezes vocês conseguem parcelar no boleto? Quanto que fica? Porque eu quero entrar nessa turma abençoada. 489-9133-6518. Eu vou pedir para minha equipe anotar aí também. Eu não sei se vai ter alguém no WhatsApp hoje, minha gente, porque essas aulas que eu resolvo fazer de uma hora para outra, a minha equipe nem fica sabendo, eu aviso de repente. Eu não sei se hoje eles vão poder te atender, mas no máximo amanhã de manhã alguém vai entrar em contato com você e vai te ajudar fazendo o boleto. Então, vai te dar o link de parcelamento do boleto para você poder entrar pelo boleto. Quem tem cartão, aproveita e já entra agora, já pode começar o treinamento agora. E assim, ó, aproveita os 12 dias, usufrui de tudo, olha tudo, estuda tudo, participa do grupo do Telegram, participa do grupo do Facebook, absolutamente tudo, para que, se você decidir fazer essa caminhada, você possa ser um guardião da gratidão. Começando como Guardião Júnior, ganhando chaveiro, ganhando um livro que eu vou mandar para sua casa assim que você decidir ficar na turma mesmo. Então vamos lá, última etapa do nosso exercício, onde a gente vai. Então deixa eu recapitular o que a gente acabou de fazer aqui, tá? Para mudança de episódio específico. Primeira etapa, é a etapa de conscientização. Você pensa num episódio emocional específico a respeito do dinheiro que você tenha vivido na infância e que pode ter travado a tua prosperidade. Segunda etapa, etapa do entendimento. Escreva como esse episódio pode ter afetado sua vida financeira atual. Eu contei para vocês o exemplo da bicicleta do meu pai e eu só me dei conta disso quando eu estava andando de triciclo lá no hotel, porque eu não aprendi a andar de bicicleta, porque eu associei bicicleta a sofrimento e à pobreza. Terceira etapa, dissociação. Você consegue perceber que pode ser diferente agora? Você consegue perceber que dá para viver a vida sem ter que ser uma vida de sofrimento como foi a do meu pai? Sim, eu consigo perceber. Você consegue também? Então diga para mim bem alto: sim, eu consigo perceber que eu posso ter uma vida diferente. Quarta e última etapa, recondicionamento. Nós vamos fazer a nossa declaração, que é uma frase poderosa que nós vamos dizer para substituir o velho arquivo de memória que estava te travando a vida. No meu caso, era a bicicleta do meu pai, no seu caso, pode ser qualquer outra coisa. Nós vamos falar essa frase poderosa para destravar o episódio específico e a gente poder acessar esse código da riqueza e deixar a prosperidade fluir na nossa vida. Você vai ler junto comigo em voz alta. Por que em voz alta? Porque quando você fala em voz alta, reverbera no ambiente que você está e o efeito é muito maior, tá? Todo mundo pronto? Então, vamos para a nossa frase que vai recondicionar o nosso episódio específico, destravando um arquivo de riqueza. E aí a gente vai fazer então a nossa declaração. E a frase é a seguinte: eu me liberto das minhas experiências passadas negativas com dinheiro e crio para mim um futuro novo e rico. Eu tenho uma mente próspera. Mais uma vez, eu me liberto das minhas experiências passadas negativas com o dinheiro e crio para mim um futuro novo e rico. Eu tenho uma mente próspera. Mais uma vez, com muito poder. Eu me liberto das minhas experiências passadas negativas com dinheiro e crio para mim um futuro novo e rico. Eu tenho uma mente próspera. E agora repete comigo: vida próspera, amo você. Mais uma vez: vida próspera, amo você. E agora diz comigo: eu sou Zenit. Mais uma vez: eu sou Zenit. Sim, você está se transformando num guardião da gratidão. Você vai fazer essa caminhada para chegar guardião Zenit. E quando você chegar lá, você terá certeza que você chegou no seu ponto de apogeu, de culminância, de total sintonia com o universo, com Deus,
Deus sendo o teu sócio, você com a lei da atração superativada a seu favor, você com um mindset milionário, você com a base emocional muito bem trabalhada, tendo a vida dos teus sonhos. Eu estou te dando essa oportunidade de entrar por 12 dias na Gratidão Transforma Sua Vida Financeira, porque essa turma está muito poderosa. Esses alunos são muito especiais. Você vai ter a oportunidade de acompanhar todos os resultados que cada um dos teus colegas de turma está tendo. Tudo isso está sendo postado no nosso grupo de alunos do Facebook. E você também terá muitos resultados para postar. Eu confio em você. Eu sei que você vai aproveitar muito bem essa oportunidade. E durante os 12 dias, se você decidir que não é para você, cancela, nada será cobrado. Se você decidir que é para você, você vai ser muito bem-vindo na nossa família da Gratidão Transforma Sua Vida Financeira, de guardiões da gratidão, de pessoas que estão caminhando para ser Zenith. Lembra, nós temos muitos episódios específicos que travam códigos de riqueza na nossa vida. E eu vou te ajudar a liberar esses códigos. Durante os 33 exercícios que nós vamos fazer juntos, nós vamos liberar cada um desses códigos. Você vai limpar tudo que está te atrapalhando, até aquelas coisas que você não sabe que estão no seu subconsciente. E aí vai fazer toda a diferença na sua vida. A minha equipe está deixando o link para você entrar, pagando R$ 0. É isso mesmo, zero. Ah, e quem é de outros países também, pagando $0. Pagando zero qualquer coisa que for a sua moeda, independentemente de qual é a moeda do seu país. Temos gente de mais de 10 países nessa turma. Está uma turma muito abençoada, uma turma muito especial. O link vai ficar aí no chat, vai ficar aqui embaixo desse vídeo também. Na hora que você fecha o chat, aparecem os comentários ali embaixo. Vai estar ali embaixo o link, você vai clicar, vai abrir a página da Hotmart. Preenche todos os teus dados, lá vai estar o valor, R$ 12,99,70, mas vai estar escrito 12 dias gratuito. E aí você vai clicar, quando você clicar, você vai fazer a compra por R$ 0 de 12 dias, você vai ver que vai aparecer no teu celular R$ 0, e aí você vai decidir, depois desses 12 dias, se você quer continuar nessa família, que vai transformar completamente a sua vida financeira. Eu duvido que você consiga sair da turma, porque vai ter tanta prosperidade chegando, tanta bênção chegando, tanto resultado chegando, tanta coisa boa chegando, que você vai dizer: só se eu fosse totalmente idiota para eu jogar fora tudo isso que está acontecendo na minha vida. E aí você vai ter acesso a todo o treinamento, se você decidir ficar, e a gente vai ter resultados ainda maiores. Porque quando a maré sobe, todos os barcos sobem. Ó, contei segredos bem particulares para você, inclusive que não sei andar de bicicleta, tá? Mas eu achei importante compartilhar com você essa história, porque deve ter coisas que também estão bloqueando a sua prosperidade e você precisa limpar. E eu vou te ajudar. Vida próspera? Amo você! Espero vocês lá dentro. Entra agora, não tem mais que pensar. Entra agora e já começa a usufruir hoje todos os benefícios da Gratidão Transforma Sua Vida Financeira 2.0 do Método Zenith. Beijo, fiquem com Deus. Foi um prazer estar aqui com vocês e poder compartilhar momentos especiais. Até lá dentro, na área de alunos, te espero lá.